Ué? Perdeu um dos braços. A arma já acabou a durabilidade da arma. Aí tomou-lhe um porradão na diagonal da esquerda para a direita. Aí perdeu outro braço. Não tem como mais me atacar com os braços. Só pode me atacar agora com a cabeça. Aí tomou um pouco. De novo. Ah, de novo. Tomou várias. É a cacetada com a arma, com o cabo da arma no coco. Ai, que delícia, perdeu o crânio. Olha lá, galera. Ai, que delícia. Opa, 1.353 de grana. Que beleza. Olha o coco dele aqui.